Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal, trazendo mais um vídeo pro canal. Então eu vou deixando o like, se inscrevendo aqui embaixo no canal, compartilhe esse canal com todos os seus amigos. E como vocês já viram no título do vídeo, ficou curioso? Hoje vamos fazer nossa primeira slime aqui no canal. Gente, eu já fiz slime, etc. Mas é nossa primeira slime aqui no canal. E olha o tanto de cola que eu comprei. Gente, eu vou dar uma explicação assim. É porque eu queria comprar uma cola de 1 quilo, certo? Mas eu não achei, tava muito cara. Então eu comprei. Tarararara. Olha o tanto de cola. Comprei 10 colas de R$1,40. Tá, eu fiz uma maior bagunça, depois eu arrumo aqui. Porque, tipo, olha só, aqui onde eu vou botar minhas coisas. Aqui tá só os potinhos e algumas coisas aleatórias. Eu vou usar só uma cola hoje, então as outras vai pra cá pra dentro. Depois eu arrumo, pra fazer assim, né? Tá, a gente vai fazer nossa primeira slime aqui no canal. Então deixando seu like, inscrevendo aqui embaixo do canal, compartilhe esse canal com todos os seus amigos. Se você já é inscrito aqui no canal, dê uma conferida, deixe seu like, porque tem muitas visualizações, mas não tem bastante like. Se você quiser que eu faça outro slime, deixa a meta de 5 likes. Vou usar uma cola, esse glitter, esse corante em gel, porque eu não comprei ainda mais corante, só comprei umas coisinhas básicas, porque o dinheiro não deu. Tô usando esse creminho aqui, uma espátula, tem spray para ativar e pasta. Aí eu vou comprar isopor, etc. E uma vaselina pra gente fazer nosso slime. Vamos lá, começar a nossa slime, que eu tô ansiosa pra nossa primeira slime aqui no canal. Vamos deixar aqui e vamos começar. Eu não vou usar a cola toda, tá, pessoal? Porque eu não comprei muita cola, etc. Eu gastei R$10 na escola, mas 10 e 14. Gente, olha o tantinho e a cola já tá quase acabando. Essa cola é muito pouquinha. Ela vem muito pouca cola. Então, né? Vamos misturar para aquela cola não ficar tão grossa. Muito gloss. Vamos bem mexer ela bastante. Agora a gente vai colocar um pouco dessa pasta aqui. Ela é em branca, tá, pessoal? Ela é branca. Então ela não vai fazer diferença nenhuma no nosso slime. Eu compro, minha mãe sempre compra das brancas, não sei porquê. Mas ela compra sempre da branca. Ela não gosta muito de comprar da azul. Aqui é azul com branco. Ó, a gente já botando a pasta, ela já faz uma diferença muito enorme, né? Será que essa nossa primeira slime vai ficar boa? Gente, eu tô aqui adivinhando que essa cola não vai dar pra eu fazer todos os meus slimes. Eu acho que quanto mais eu tenho que comprar mais cola, porque... Comenta aí no comentário 10 kg de cola de 400 gramas, quanto dá. Vamos agora pro creminho, pra deixar ela cheirosa. Vamos misturar. Ó, eu amo botar esses ingredientes, pasta e creminho, porque ela dá uma consistência a mais a nossa slime. Eu esqueci de pegar alguma coisa pra botar o nosso corante. Ele é assim, em gel. Vamos aqui, ó. Vou pegar bem daqui, porque eu testei ele e ele é muito forte. Então, vou botar só isso, porque eu não quero uma slime tão gloss, tão escura. Quero uma bem clarinha mesmo. Sabe o que é clarinha? Bem clarinha. Gente, tá ficando... Na câmera tá parecendo que tá ficando roxo, mas é rosa. Tá ficando rosa, pessoal. Na câmera tá roxo. Fala aí embaixo qual é a cor que você acha que vai tá ficando slime. Aqui, fora da câmera, tá rosa bem claro. Deixei bem muito pro corante misturar com slime. Gente, eu amo essas cores de slime rosa. Não sei porquê, mas eu amo tanto, você não imagina. Vamos agora pro corante. Vamos para o tênis. Olha só, vamos botar... Oh, meu Deus,
Foi muito, pessoal. Foi muito. Aí minha slime vai ficar dura. Não. Por favor, não fique dura. Por favor, não fique dura. Por favor, não fique dura. Não fique dura. Não fique dura. Meu Deus, minha slime vai ficar dura. Acho que não, gente. Olha. Gente, se vocês sentirem esse cheirinho de tênis pé. Ai, como é bom. Gente, se vocês quiserem fazer slime, tá? Gente, compre tênis pé. Ele é muito barato. Só custa R$5 o pequeno. O que eu tô usando é o pequeno, tá? É R$5. É muito cheiroso, tá? Gente, ela tá se quebrando porque a gente começou agora. Ai, que saudade de mexer no slime. Gente, eu fazia muito slime. Eu tinha quase aquele potezinho ali, ó. Cheio de cola, cheio de tudo, gente. Cheio de tudo. Tá? Tudo que vocês imaginarem de slime eu tinha. Eu tinha bastante glitter, bastante tinta, bastante corante, bastante lispé. E ela ficou um pouquinho dura. Ficou. Porque a gente fez besteira. A gente vai melhorar com pasta. Pra deixar ela mais maluca. Botar um tiquinho. Olha só o tiquinho, tá, pessoal? Porque botar muita... Ai, gente, eu acho que botei muita. Vocês vão ver o que acontece. E eu comprei todos esses ingredientes da Marinha, gente, perto da minha casa. Tá? Uma loja de L. E é tudo super barato, tá? Eu compro minhas coisas lá. Só que eu esqueci de comprar minhas tintas e meus glitter. Então eu vou comprar só depois. Tá ficando dura, tá? Por causa que eu botei bastante. Aqui tá comprando não. Vamos botar mais um pouquinho de creme. A nossa primeira slime, ela ficou dura, mas ela vai consertar, porque eu sempre conserto minhas slime. Eu conserto sempre. Gente, eu acho que ficou um tamanho bom. Acho que eu gostei. Entendeu? Olha só, tá vendo a consistência dela? Olha o clique. Mais ou menos. Vou botar espuma de barbear nela, tá? Caseira. E vou ver se eu... Ou eu compro uma verdadeira. Eu tô vendo aqui, pessoal, onde é que vem. Porque aqui na minha cidade é muito ruim pra achar essas coisas. Eu vou ver se no mercado tem espuma de barbear. Aí eu vou comprar. Se eu achar, né? Porque aqui é muito ruim pra achar. Então dá uma diferença. Eu acho que foi isso, pessoal. A nossa slime tá pronta. Olha só ela. E eu vou guardar nesses potinhos aqui. Vamos ver se a gente dá mais uma consertadinha nela, tá? Porque ela tá um pouquinho dura. Gente, vamos ver se a gente consegue consertar ela. É porque essa pasta branca, ela não dá consistência na slime pra melhorar. Tem que ser daquelas azuis. Então eu vou ver se eu tenho alguma azul em casa e vou botar nela. Olha só, meu Deus, tá ficando boa. Mas acho que foi isso, pessoal. Muito obrigada por ter assistido a vídeo até o final. Um beijão. Até os próximos vídeos. Tchau!